nome é Osimar de Almeida, eu tenho 67 anos, tocava trompete. Era pra mexer na banda, rapaziada, não tinha o que fazer. Então era maneira a gente chegar igual os amigos, fazer amigo, continuar a amizade. Por isso que eu entrei na banda. Era mais uma coisa nova, experiência mesmo. Naquele tempo não tinha nada, depois nós tínhamos que inventar alguma coisa. Meu nome é Arnaldo Sabino Soares. Nasci aqui com ele. Vou fazer 79 anos. Eu tocava tenor, saxofone tenor. Na época quase não existia nada aí no interior aqui com ele, né? Então houve muito incentivo do pessoal, para pessoas entrar na banda, e nós entramos num grupo muito grande aqui de Conha. Durante muito tempo a gente tocou, né? Começamos a aprender a música e depois aprender a tocar o instrumento também. Né? Moacir Pereira da Silva, 72 anos, residente de Conha. Eu tocava trombone. Gostei, me interessei em ser um músico, tocar um instrumento musical. E entrei para essa finalidade. Meu nome é Alcino Pereira da Silva, idade é 70 anos, tuba, tinha amor por música. A banda era muito importante, era higiene mental para todo mundo. Rapaziada, não tinha, à noite nós nos encontrávamos, depois do ensaio, nós íamos tomar um cafezinho que nós não se bebia naquela época, então era bom. Participar lá em muitas festas por aí, era legal. Era... Me sentia bem, né? Me sentia feliz. Era desfile escolar, era muito bonito. Tocava em festas, era muito bonito também. Na época não existia sonorização, há uns 40 anos atrás. Então era a banda que fazia a festa. Naquele tempo não tinha onde, nós saímos aqui para tocar em cidades ímpares. Eu tocava em Rinoa, Piúma, em Alfredo Estrada. Desde madrugada, a gente saía em cima de carroceria para tocar em festa. Era tão frio, quando a gente ia saltar, ia tocar, você não sentia o instrumento, tão gelado que era não. Então não tinha onde, essa coisa fazia porque gostava. Andava em cima de carroceria de caminhão, não tinha onde. Cada festa era divertido, né? Que a gente saía com uma banda, com a turma toda. Era legal, tem. Na época que aquele dia, o carnaval que era tocado com banda. Participei muito de carnaval, muitos carnavais, muita festa. O céu da banda foi meu tempo de aeroporto. Então eu tinha o tempo de ensaiar, aí eu comecei a namorar. Eu preferi namorar do que a banda. Eu deixei a banda e fui namorar. Saiu porque a banda acabou, né? Aquele pessoal que participava foram afastando e chegou o ponto de a banda terminar mesmo, não funcionou mais. Ela começou com formaram a diretoria. A diretoria ouviu várias reuniões, onde contrataram o professor. Então juntou alunos, vários alunos, não posso dizer quantos foi, mas uma boa quantidade de alunos. E aí o professor foi ensinando, ele foi formando a banda, né? A gente tocava mais as músicas assim, de militar, dobrados, e outras músicas populares. Duas vezes por mês, depois da missa, nós íamos para a pracinha tocar, fazíamos retreta, a pracinha ficava cheia de gente. Sempre nós ensaiávamos só dobrado no alto. Depois a banda caiu, morreu, aí a televisão veio, ocupou espaço. No interior tirou o incentivo de muita gente, não falando nada com a televisão. Só nós não tínhamos nada a fazer, nós íamos ensaiar, eu ia jogar bola. Mas a televisão chegou, não quis mais, a rapaziada também começou a namorar, os mais antigos pararam e foi diminuindo. Onde participa muita gente, né? Quando há desistência de uma parte maior, sempre acaba aqui, né? Thank you.
Duda Paulino Leiber, tenho 57 anos, moro em Conha. Eu adoro a banda. Eu tenho uma vida de banda, sempre tive e estudei música desde praticamente criança. Aí essa banda durou uns 25 anos, eu acho, ou mais. Eu fui secretária da antiga banda. Hoje eu sou presidente da banda, sou uma componente da banda. Não tinha maestro, a banda acabou, os músicos continuavam. Essa banda ficou parada durante um bom tempo. Depois Aguinaldo Mendes, que era um dos músicos, tentou reunir essa banda de novo. Durou um tempo e depois acabou também, eu acho que por falta de, não sei, mas por falta de manutenção, né, de alguém que mantivesse a banda. Tudo isso com os instrumentos antigos da banda. Aí, há uns 10 anos atrás, o Gabriel, que era estudante de música, com o maestro da outra banda, Aguinaldo Mendes, ele formou uma banda pequena, começou esse movimento de formar a banda. O nome da banda 13 de junho, na realidade, faz uma homenagem ao padroeiro da cidade. E como o padroeiro da cidade era o Santo Antônio, comemorado no dia 13 de junho, o nome da banda ficou como 13 de junho. Esse projeto já tem a sua importância em si desde a formação musical que acontece no CRAS. Então, desde os 7 anos de idade até os 18 anos, o jovem tem um acompanhamento. Meu nome é Camila, eu tenho 9 anos. Eu gostaria de tocar na banda porque eu já vi as apresentações dele e me interessei. Eu escolhi tocar a flauta porque eu já vi as meninas tocando e gostei muito. Eu pretendo ficar na banda por bastante tempo. Banda é coisa da cultura de Conha. Então a gente tentou resgatar isso. E Conha antigo tinha uma história de banda nas procissões, banda nas festas. Até porque não tinha conjunto, né? Esse mundo de mídia aí não tinha. Então, e Conha, a banda era tudo. A banda atualmente tem 60 componentes, que são, assim, a estrutura fixa dela. A gente atende, em média, 20 componentes por semestre, fazendo aula que vai, assim, para ingressar na banda como aspirantes. Com a conquista do bicampeonato do concurso estadual, a banda automaticamente alcançou o índice para estar disputando o concurso nacional de bandas e fanfarras. A música é uma coisa que faz bem para a alma, para o coração, para a mente, para a sociedade. Eu sou suspeita de falar porque eu adoro, gosto muito de banda. Onde tiver uma banda, eu estou pertinho, sentada, ouvindo, apreciando. Acho que música é muito bom.